Mudança no Santos. Deixa aqui o Wilson jogando um pouquinho mais próximo do Ricardo Oliveira. Esses dois atacantes atrás, Gabriel, com o Marquinhos, agora com o Giovanni. A bola no chão. Os atacantes jogarem mais próximos, tem que estar na tabela, na troca de passes. Diego. Tá bem, Alisson. Vem no jogo, Alisson. Briga com a poça. Briga com o zagueiro. Sala do Santos. Atenção, segura a Wilson. Tentou girar. Você acompanhou o jogo do primeiro tempo? Essa camisa que você vê no jogo. Homenagem para 300 torcedores que completaram são os 300 fotos. Esses torcedores apaixonados pela história do Joinville. A cabeça do Ricardo Oliveira.